Olá, bom dia pessoal, bom dia a todos. Sejam bem-vindos à Semana da Eficiência Energética. Vou chamar aqui a Renata e o Leandro para falar um pouquinho com a gente. Bom dia, pessoal. Acho que é Bom um dia, imenso Jefferson. prazer. Valeu. Bom dia, Bom Renata. dia. Então, a Renata e o Leandro são nossos parceiros do Energy Hub, do Energy Nest, na realização desse grande evento que vai levar toda essa semana muito conteúdo, né? Acho que talvez seja a primeira vez no Brasil que a gente está criando numa semana tanto conteúdo. É muito, muito importante, eu acho, que nesse momento a gente começar a pensar na eficiência energética de uma forma mais estratégica dentro das nossas empresas, dentro da nossa casa, dentro da nossa sociedade, para que a gente possa mudar um pouco esse momento complicado que a gente está. Um abraço a todo mundo que está nos assistindo ao vivo, tá? Já tem algumas perguntas aqui, o vídeo da palestra vai ficar disponível nos nossos canais, nas nossas redes, então vai poder acessar a qualquer momento. Eu vou fazer uma apresentaçãozinha básica aqui da Semana da Eficiência, né? A Semana da Eficiência, ela faz parte do programa Jornada da Eficiência, tá? Então, nós somos a realização é da Jornada da Eficiência. Você já deve conhecer um pouquinho aí do site, alguns outros eventos. Nós somos um hub de aceleração da eficiência energética. Trabalhamos com muito conteúdo, gente boa, de qualidade, mãos na massa, tá? Para trazer para vocês todas as novidades e o que vocês devem fazer aí para reduzir seus custos com energia, né? Nossa ideia é integrar consumidores de energia, com fornecedores de energia, com os consultores, com fornecedores de equipamento, fazendo com que esse hub ele seja, tenha um funcionamento orgânico aí e que todos possam ter benefícios, né? A co-realização são dos nossos amigos do Energy Hub de Curitiba, que a Renata é responsável, do Energy Nest. Renata, fala um pouquinho para a gente o que é o Energy Hub. Bom dia a todos. Antes de mais nada, quero agradecer, Gerson, pela parceria, e até contar que é possível sim fazer negócios em meio à pandemia e de forma digital, porque nós nos conhecemos de forma virtual, até o meu amigo Leandro também. E aqui estamos construindo, e deixando um bom legado para eficientização do setor, né, da indústria e tudo mais. Então, contando um pouquinho do Energy Hub, ele é o primeiro hub de energia do Brasil e ele veio com propósito, e vem ainda, né, com propósito de trabalhar as conexões entre empresas, especialistas, instituições, para desenvolver novos projetos, novos negócios, especificamente no setor de energia, mais olhando a questão da descarbonização energética. Então, a gente fomenta muito o uso e geração de energias renováveis. Atuamos também com diversas ações de comunicação e em parceria, como a Jornada da Eficiência. E temos alguns movimentos em conjunto, que eu vou até deixar depois o Leandro comentar um pouco, mas é um prazer enorme estar aqui. Não quero me estender muito, porque eu quero que as pessoas que estão nos assistindo possam participar e interagir bastante com a gente. Então, não deixem de mandar suas perguntas, caso vocês tenham alguma dúvida, e a gente fica aqui à disposição para qualquer eventual necessidade que vocês tenham. Muito obrigada e bom dia a todos. Obrigado, Renata. Leandro, conta aí pra gente o que a Energy Nest faz aí pros lados de Minas, ué. Bom dia a todos. Bom, para quem não me conhece, meu nome é Leandro Martins, eu sou o CEO do Energy Nest. O Energy Nest é uma venture builder para startups do mercado de energia elétrica. Eu queria agradecer também, de antemão aí ao Gerson pelo convite, pela parceria, parabenizá-lo também por essa iniciativa. Eu vi que na agenda aí o calendário aí está bem recheado de excelentes palestras, né, e que foram reunidas aí durante essa semana. Então, isso daí é muito importante aí para todo o nosso ecossistema, né, de energia. Bom, o Energy Nest é uma venture builder. Estamos aqui em Belo Horizonte, ficamos aqui hoje no Raja Valley.
fazemos parte de um grupo de Venture Builders, que é a FCJ, e estamos apoiando muito aí essa semana da eficiência energética, porque a gente vê que hoje, né, a questão de inovação, né, esse ciclo que a gente está passando no mercado de energia, de inovação, é um dos pilares fundamentais, é também a parte de eficiência, né, é usar a energia aí com consciência e eficiência. Então, todo o nosso apoio aí essa semana e mais informações aí podem entrar em contato com a gente. Sobre o que a Renata tinha comentado, a gente vem fazendo alguns movimentos aí, que são os Energy Connections, onde a gente conecta aí vários players de mercado, e vamos fazer em breve também o Startup Connection, que são voltado para startups. Beleza, também não vou me estender muito, porque eu estou muito curioso aí, para que a gente vá para o... É isso aí, obrigado pela parceria, viu, Renata, Leandro, sem vocês, isso aqui não estava em pé, não, viu? Muito obrigado mesmo. Então, fazendo um agradecimento antes da gente ir para o que interessa, que se não fossem nossos patrocinadores, as empresas que acreditaram e nos apoiam a criar esse evento todo, isso daqui não estaria nada acontecendo. Então, nosso agradecimento a Daikin, nosso agradecimento a Green Yellow, nosso agradecimento a Johnson Controls Itachi, nosso agradecimento a Abri, pessoal de Curitiba, a IMS de Porto Alegre, Gauchada, que eu adoro, pessoal da Energisa, que fica mais lá para o norte, eu fico aqui em Florianópolis, né? Agradecimento a Totex, nosso grande parceiro, a Electro, que fica na Bahia e também aqui em Florianópolis, o pessoal trabalha muito bem com instalações, e a Bienergy, né? O nosso evento também tem apoio da Abesco, a Associação das Empresas de Serviços de Conservação de Energia, da Abrava, da Câmara Brasil-Alemanha de Comércio, a HK, a famosa HK, que realiza diversas ações com relação à eficiência energética, e a Ashrae. Tá? Eu queria passar alguns avisos, né? Primeiramente, eu gostaria que prestigiassem nossos patrocinadores e apoiadores, né? Então, dessa maneira, a gente consegue mais patrocínio, a gente consegue trazer mais gente boa. Todo mundo sabe da dificuldade de fazer um evento, de realizar um evento, principalmente nesse período. Então, é fundamental que tenham empresas que acreditem e apoiem verdadeiramente. Então, se você está assistindo pelo site, tá? As logomarcas que estão aqui embaixo do vídeo, elas dão acesso a uma página que a gente chama de Showcase, onde tem todos os contatos. Eu vou até mostrar para vocês aqui rapidinho, quer ver? Não leva tempo nem nada, e eu acho, se você está assistindo pelo site, tá? Então lá embaixo, a gente vai ter as logomarcas dos nossos patrocinadores. Clicando aqui, você vai ter acesso direto, e no link também, à página Showcase. Vou pegar uma aqui rapidinho, ó, da Grinella, tá? Então, a gente consegue, de uma maneira rápida, ter o contato, todos os contatos da empresa, conhecer um pouco mais dos nossos patrocinadores. Faz um favor para a gente e para todo mundo, prestigie nossos patrocinadores, tá bom? Vamos voltar aos avisos. Envie suas perguntas pelo chat. A gente tem uma turma boa aí, estamos com mais de 100 pessoas ao vivo, né? O Glauber aqui, lá de Fortaleza, Ceará, mandando seu salve. Né? Então, perguntas podem enviar pelo chat. Se inscrevam nos nossos canais. A agenda do evento está no site. Então, a gente tem palestra todos os dias essa semana, tá? São 4 palestras por dia e à noite a gente tem uma plenária. Hoje à noite tem a plenária de abertura, tá? Então você vai poder participar aí de todas as ações. As apresentações que vão ser apresentadas, né, os arquivos do PowerPoint ou de PDF, elas vão ficar no site, vocês vão ser avisados depois por e-mail, enfim, e vai estar no site também, e os vídeos, sempre depois de cada apresentação, o vídeo fica disponível para acessar no nosso canal do YouTube, tá bom? Um bom evento para a gente, lembrando novamente o convite para você se conectar, nós temos ali nossa página no LinkedIn, nosso canal no Telegram. O Telegram é um negócio que eu estou gostando muito, viu, gente? Eu acho que vale a pena, tá? Aqui a gente consegue mandar mensagem direta para vocês, tá? Ó, eu apontei para o lado errado.
mensagens diretas para vocês e se inscreva no nosso canal do YouTube, aquele negócio do YouTube, né? Ativa o sininho, dá o seu like. A gente agora tem que, nesses tempos de distância, temos que aprender a nos articular aqui digitalmente, tá bom? Turma, eu vou passar aqui agora para outra apresentação. E a primeira palestra dessa semana, deixa eu colocar aqui, visualizar, boto tela cheia, vou compartilhar com vocês, vou dar um tchau para a Renata, um tchau para o Leandro, tá ok? E fiquem aí assistindo a gente, tá? Vamos lá, sucesso aí, Leandro. Então, pessoal, a primeira palestra é a minha, tá? Eu sei que tem grandes especialistas aqui, estou vendo aqui o Pedro da Mitsubishi, o Glauber, enfim, muitos especialistas, mas essa primeira palestra a gente vai ser bem básico e didático, tá? Para dar suporte a todos os outros eventos que virão, eu vou pegar o início, ou seja, da gestão, da eficiência energética, do que ela é, da importância dela. Tá? Então, o que, que a gente vai começando a falar? Tá? Hoje eu vou falar para vocês um pouco do gerenciamento de energia e de eficiência energética. Tá? Então, o que, que uma gestão racional e eficiente significa? Né? Então, uma gestão racional e eficiente, pessoal, não é reduzir, economizar energia. Tá? Não é racionar energia. Tá? A gente, eficiência energética e uma gestão eficiente, tá? Ele significa a gente melhorar a maneira como a gente utiliza energia, como a gente compra energia, sem abrir mão do conforto e das vantagens que ela proporciona para a gente. Tá? Não é desligando geladeira que a gente vai reduzir custos. A gente vai reduzir custos, mas isso não é eficiência. A gente não pode perder a qualidade, a gente não pode perder a eficiência do serviço. Então, a qualidade é fundamental. Então, é fazer mais com menos, ou fazer o mesmo com menos. Se não dá para fazer mais, faz o mesmo, só que utiliza menos energia. Tá? Dessa maneira, a gente contribui para a melhoria da qualidade de vida do nosso planeta. Tá? A gente vai queimar menos combustível. Ciência energética não é só energia elétrica, gente. Outra coisa também que eu acho que é muito importante a gente dizer, tá? Isso a gente contribui para a qualidade de vida do nosso planeta e também a gente reduz custos. Tá? Basicamente, então, o que, que a gente está falando? A gente está falando de dinheiro e a gente está falando de meio ambiente. Então, aqui eu trago um gráfico, tá? Para a gente ter alguns slides que eu peguei de alguns outros eventos que a gente já fez e que são eventos que são slides que vão aparecer por aí, tá? Mas o que, que a gente tem? A gente tem esse gráfico expõe o seguinte, tá? A oferta de energia, ela está totalmente lastreada ao nosso desenvolvimento econômico, né? Nosso PIB, tá? A gente vem sempre vendo. Então, a gente sempre tem uma necessidade de quanto tem o crescimento econômico, a gente tem que gerar mais energia. Na verdade, em vez de gerar mais energia, a gente pode reduzir a quantidade de energia, né? A quantidade de energia que a gente utiliza. Ou seja, fazendo o mesmo com menos energia. Ou seja, a gente pode manter um crescimento se a gente tiver energia suficiente. Então, hoje o Brasil, qual que é a posição do Brasil numa escala de eficiência energética? Para variar, né, a gente está lá embaixo. Isso com uma pesquisa aí do Conselho Americano de Eficiência Energética, de Economia da Eficiência Energética. Né? Então, quando a gente está dizendo aqui eficiência energética, né, a gente fala de tudo, inclusive transporte, inclusive combustível, enfim, toda essa situação. Né? Então, qual é o tamanho dessa perda? Né? Então, desde a geração, quando a energia é gerada, até ela chegar no nosso ponto de consumo, no consumo residencial, no industrial, no comercial, no hospital, né, a gente vai tendo perdas. Né. Imagina-se que essas perdas possam se aproximar, tá, tem estudos que dizem que pode se aproximar entre 40% e 50% da energia produzida. Então, é muita eficiência que pode ser gerada. A eficiência energética ela pode ser realizada tanto no consumo de energia, também há trabalho para fazer a eficiência na transmissão e na distribuição e principalmente na geração. Geração, a gente tem um parque gerador relativamente antigo e pode ser aumentado a eficiência dela.
Né? Na parte de consumo, quando a gente entra aqui no item de consumo, né, estima-se que as perdas possam ser aí entre 10% e 30%. Tá? Eu conheci o lugar que perde mais, mas enfim. E qual que é a importância da eficiência energética nesse sentido? Né? Então, aqui a gente tem um outro gráfico, onde a gente coloca que faz uma relação do custo de implementação. Tá? Então, para a gente reduzir, digamos, a carga, 1 megawatt hora, a gente, na teoria aqui, gastaria 0,9. Tá? Para a gente gerar 1 megawatt, um belo monte, por exemplo, é 1,7. Uma térmica a gás natural, 1,9. Uma térmica a carvão, 3,5. Eu não vou me deter muito a detalhes, tá? Eu quero ser bem genérico, bem simplista, porque todos os nossos outros especialistas, eles vão entrar a fundo em cada uma dessas questões, tá? Mas basicamente, o que eu fiz aqui, tá? Que é muito mais barato a gente fazer eficiência energética do que a gente gerar novas energias, né? Então, se a gente precisa colocar 1 megawatt no mercado, é mais fácil a gente investir em eficiência energética do que investir numa nova usina. Tá? Então, qual que é o tamanho dessa perda? Qual que é o tamanho dessa perda? A Abesca, estudos da Abesca, estimam que o potencial de eficiência energética no Brasil está na casa aí dos 15 bilhões. Tá? Aqui tem alguns separados por ambientes, né? No residencial, coisa de 4 bilhões, na indústria, quase 6 bilhões, parte comercial, 4 bilhões. Então, é muito dinheiro, é muita perda, tá? que tá no sistema. Então, isso é um mercado enorme, gente. Tá? São bilhões. A gente está tão acostumado a ver na televisão obras de bilhões, superfaturamento em bilhões, estádio que custa bilhão. Para algumas pessoas, isso daí acabou sendo comum. Tá? Mas não é. É muito dinheiro envolvido e a gente tem uma perda muito grande nesse sentido. Tá? Então, vamos, qual que é o impacto disso no negócio? Bom, tá, a gente está todo mundo aqui, a gente já está todo mundo num evento de eficiência energética, a gente já tem a consciência da importância da eficiência energética, mas qual é o impacto no negócio, no meu bolso? Eu que sou empresário, você que é empresário, você que é um gestor municipal, né? O que isso interfere, né? E como que a gente pode vislumbrar essas oportunidades. Tá? Eu coloquei aqui um exemplo bem simples. Tá? Vamos considerar um supermercado. Um supermercado, ele tem uma margem, tá? Ou seja, quanto de dinheiro sobra para ele depois que ele vende tudo, tá? Que ele trabalha. Uma margem de supermercado, segundo a Associação de Supermercados, ela gira em torno de 3 a 5%. Tá? Vamos pensar nisso. Vamos pegar aqui um supermercado que tem um supermercado médio, tá? Olha, do jeito que está, não é tão médio, é médio para menor, com uma fatura de R$50 mil, ok? Vamos dizer que a gente conseguiu reduzir essa fatura em 20%. Então, a gente fez ali as ações de eficiência energética, trocamos equipamentos, compramos melhor energia, que eu vou explicar para vocês aqui um pouco, daí a gente reduziu em 20%, tá? Isso aí vai significar 120 mil reais no ano, ok? Então, vamos para o próximo item aqui, ó. Vamos lá, eu tenho um supermercado, que trabalha com margem de 3 a 5%, então, ele tem uma fatura de energia de 50 mil reais, e eu consegui reduzir 20%, tá? Ou seja, 120 mil reais por ano. Tá, para o lojista, o que isso representa, né? Para ele fazer 120, isso daqui é dinheiro no bolso. Se você economizou energia, você não está desembolsando pagamento. Né? Para você gerar uma margem de 120 mil reais por ano, você tem que vender, né? A gente multiplica aí por 20, vamos considerar que sim, vender pelo menos 2 milhões e 400. Se vender 2 milhões e 400, significa você ter mais produto, você ter estoque, você ter funcionário para isso. Então, muitas vezes, uma decisão estratégica, a eficiência energética tem que ser colocada em plano de decisão estratégica. Né? Muitas vezes tem indústria, vamos expandir nossa produção, né? Vamos expandir nossa loja, a gente precisa aumentar nossa margem, a
a gente precisa mais faturamento, quando o próprio vilão está dentro da própria casa. Às vezes você não tem necessidade de uma ampliação ou de qualquer outra ação, né? A gente pode começar a pensar na eficiência. Então, é importante que os gestores eles coloquem a eficiência energética e uma gestão eficiente de energia dentro da pauta, né, das suas reuniões. Você tem que começar a observar para esse lado. Então, como isso é feito? Então, basicamente, a gente tem algumas coisas que a gente faz, né? Primeiro item, comprar um insumo. Ou seja, eu tenho que comprar energia da forma mais barata possível, pagando menos reais por quilowatt-hora, ok? Esse é o nosso combustível. Depois que a gente compra energia bem, a gente tem que usar a energia de uma maneira eficiente. Ou seja, eu preciso usar menos energia por produto produzido, ou por produto vendido, ou por metro quadrado, ou por hóspede hospedado, né? Então, aqui é o indicador relativo ao nosso negócio. E a gente tem que fazer esse processo aqui com o mínimo de gente possível, né? Uma eficiência na gestão. Não adianta eu ter lá 10 pessoas para fazer isso aqui, ok? Então, o composto desses três itens, comprar bem o insumo, utilizar bem o insumo comprado e fazer isso de uma maneira com menos gente, eu vou ter o quê? Redução do meu custo de energia. Eu vou ter menos reais por produto produzido, ou por hóspede atendido, ou por, enfim, dependendo do perfil do seu negócio, ok? Então, vamos fazer uma... Eu gosto muito de fazer uma analogia com carro, né? Eu gosto muito de fazer uma analogia com carro. Vamos pegar aí... A gente precisa ir daqui para Curitiba, tá? Eu preciso fazer o quê? Eu preciso abastecer, colocar gasolina no posto mais barato. Eu tenho que ter um carro econômico, né? Fazer isso dentro da... Dirigir ele dentro das especificações. E eu preciso ter um motorista só. Não preciso ter 10 motoristas. Ou um motorista e um copiloto. Eu sei o caminho, tá? Com isso, eu vou ter o quê? Menos reais por quilômetro rodado. Tá? Basicamente, assim, é simples. Tá? É simples. Não tem mistério, não tem nada do outro mundo. Tá? Então, o que a gente tem que planejar? Então, a gente tem que ter um gerenciamento de energia. Então, a gente tem que estabelecer procedimentos e condições para que uma gestão eficiente de energia. Ou seja, o que vai fazer, né? Como que eu vou fazer, quando eu vou fazer essa ação, e quem deve fazer? Basicamente, qualquer processo de gestão, ele é assim, mas a gente não pensa ele ponto a ponto, né? Então, vamos lá. Como que eu compro melhor, tá? Como é que eu compro melhor a DG? Então, começo a fazer análise das minhas faturas e dos contratos, né? Eu tenho que analisar como eu estou comprando energia, da onde está vindo, eu tenho que conhecer todo esse processo, né? Então, com aqui eu já consigo tirar algumas análises, alguns insights, tá? Isso daqui, gente, ó, eu vou ser bem básico e didático para que nas outras apresentações a gente vai entrar item a item. Então, eu convidei diversos especialistas, eles vão comentar cada um desses pontos que eu estou colocando nessa palestra de hoje, tá bom? Então, a gente já começa a ter aqui as análises, né? A gente começa a identificar as oportunidades de compra de energia. Então, eu sei que tem muito especialista aí, mas quem não é especialista e quem não está ambientado com o setor elétrico brasileiro, ele não sabe que a gente tem diversas oportunidades de comprar energia de uma maneira mais barata, né? E eu tenho que desenvolver controles e indicadores, tá? Então, o que eu posso ali para comprar energia? Ah, eu tenho diversas opções de enquadramento tarifário, tá? Posso analisar uma migração para o mercado livre de energia, que está cada vez mais crescendo mais. Geração em horário de ponta, por exemplo, supermercado, é muito comum ter geradores entrando em horário de ponta, já que eles possuem um gerador de backup. Em horário de ponta, a energia é mais cara. Então, a gente tem diversas questões que serão colocadas mais para frente, né? Só respondendo ao Douglas aqui, essa apresentação ela vai ser disponibilizada depois, viu, Douglas? Energias ditas alternativas, né? Porque alternativa não tem nada, né? Mas novas fontes de energia, energias incentivadas, geração distribuída, pensar em adequação de demandas, fazer auditoria no faturamento. Sim, a gente tem que fazer auditoria no faturamento, porque nem sempre as nossas faturas elas chegam de uma maneira correta, né?
A gente tem que identificar também que as distribuidoras de energia, elas têm milhões e milhões e milhões de consumidores. Né? Pode haver erro nas faturas, sim. Tá? Então, depois a gente vai explicar como que a gente pode fazer uma auditoria no faturamento. Fazer crédito de impostos, né? Então, dependendo do estado, dependendo do tipo de indústria, você pode creditar o imposto para parte de energia que é consumida no processo produtivo, investir em autogeração, em cogeração, enfim, eu tenho que pagar menos reais pelo quilowatt-hora consumido. Tá? Dessa maneira, a gente vai identificar como comprar melhor. Próximo item, a gente comprou melhor energia, ok? Agora a gente tem que usar melhor energia. Eu já abasteci no combustível mais barato. Como que eu vou reduzir os custos de energia, né? Então, como que eu vou usar melhor? Então, aqui a gente tem nosso famoso quilowatt-hora, tá? O quilo é uma constante de multiplicação, é 1.000, tá? Então, vamos além. Vamos pensar no que é utilizado, tá? Então, o watt, isso daqui é o quê? É o que a gente tem instalado, tá? Na nossa empresa, na nossa indústria, na nossa casa. Ou seja, quantos watts tem essa lâmpada? Quantos watts tem esse refrigerador, né? Isso indica o quanto ele vai consumir, entendeu? Então, qual que é a preocupação? Aqui é a hora da gente comprar o nosso carro, né? Então, o que que a gente tem que pensar na hora de ver os equipamentos, tá? A gente tem que pensar no momento da aquisição, ou seja, adquirir equipamentos mais eficientes, né? Avaliar o que a gente tem dentro das nossas instalações, que possam a gente fazer uma substituição, né? Se não for substituído, o que a gente tem que fazer? A gente tem que restabelecer, né, condições de operação. Por exemplo, eu não posso ter um motor sobredimensionado, ou seja, com uma capacidade menor do que ele vai carregar ou girar, ou sobredimensionado, ou seja, um motor maior do que ele vai carregar, né? Mesma coisa, eu não posso ter um Clio com 8 pessoas dentro, ok? Então, eu tenho que usar ele dentro das especificações de operação, ok? Então, eu tenho que pensar também, outro item, na especificação para as aquisições. Isso aqui é uma coisa que muita gente não pensa, eu já vou colocar no próximo item. Tá? Nas linhas de financiamento que estão disponíveis para a gente fazer a substituição dos equipamentos, tem muita linha, tem muito modelo de contrato, a gente vai ter uma palestra específica falando sobre essas ações, sobre como a gente pode financiar a nossa eficiência energética. E tudo a gente tem que pensar, logicamente, no custo-benefício, no retorno desse investimento. Tá? Então, aqui eu já comprei, digamos, o equipamento, já pensei na minha instalação. O que que eu tenho que ver ali, né? Que eu falei, cuidados na hora da aquisição. A gente tem uma diferença muito grande e a gente, na hora de fazer aquisições de equipamentos ou fazer uma nova instalação ou mesmo construir um novo edifício, uma nova casa, uma nova empresa, né? A gente se preocupa muito no custo de aquisição, né? A gente sempre quer economizar um pouquinho, né? Mas a gente tem que pensar no custo desse equipamento a longo prazo, ok? Hoje, por exemplo, dá um exemplo muito básico, uma lâmpada LED, né? Hoje não faz mais sentido a gente não colocar um sistema de iluminação que não seja LED. Apesar de ser um pouco mais caro, ao longo do tempo, o custo de operação dele é muito menor. Então, vamos dizer, naquele ano, né? Então, eu vou somar o meu custo de aquisição com o meu custo de operação e vou ver quanto ele custa ao longo da vida útil dele. Tá? Isso aí a gente vai ter em outros temas também, mas é muito importante a gente não ficar querendo economizar no início, porque a gente vai pagar muito caro depois. A energia, ela é cara e muitas vezes o custo de operação, ele é muito maior do que o custo de aquisição. Então, ele sim influencia muito, tá ok? Vamos aqui para o próximo slide, tá? Então, a gente já foi lá, a gente já comprou energia de uma maneira eficiente, uma maneira boa, a gente está comprando uma energia barata, a gente já tem nossas instalações
muito adequadas, com equipamentos de alto rendimento. O que, que a gente tem que pensar agora? É como vai ser utilizado. Tá? Então, esse vem o componente hora. Tá? Então, a gente comprou energia barata, a gente tem equipamentos bons, só que agora a gente tem que utilizar. Tá? O que, que envolve isso? Como que a gente pode tornar mais eficiente a nossa empresa nesse sentido? Né? Então, isso daqui envolve o quê? Envolve cultura, envolve processo, envolve capacitação, envolve monitoramento, né? Você entender o que está sendo utilizado, como está sendo utilizado, onde está sendo utilizada a energia, né? E você controlar. Né? Então, a gente tem aqui, vou passar para frente, basicamente, cultura é o quê? A gente procurar formalizar o nosso processo de gestão, o nosso programa de gestão. Né? Independente do tamanho da sua empresa. Né? Você tem que falar lá, sabe sorria, você está sendo filmado? É tipo um efeito placebo. Então, as pessoas precisam ser comunicadas. Está dentro da cultura da empresa agora, uma cultura de gestão eficiente da energia. Tá? Então, olha, a gente está procurando opções claras para a economia de energia, viu, meu time? Quem tiver... Quem tiver sugestões, indicações ou ver problema, né, tem que ser, pode nos ajudar. Enfim, né? Então você tem que formalizar, você tem que avisar a sua equipe, avisar seu time, porque não é sempre, não é o gestor que está no chão de fábrica. A gente tem que, por exemplo, você pega aí uma indústria, tem um painel elétrico aquecendo. A painel elétrico não é aquecedor. Então o gestor muitas vezes ele não vai ver, tá? Mas então a gente tem que avisar e treinar o time para eles terem o tato e a habilidade de identificar essas oportunidades de economia. Tá? Isso é muito importante e assim, dentro das ações de eficiência energética, é um dos pontos que mais dá retorno. Né? Por quê? Porque é uma medida simples, você não envolve nenhum desembolso, nada. Né? Então, processos, documentar, né? Documentar todo o processo. Vamos pegar aí de novo, eu falo assim, as indústrias elas já são mais evoluídas um pouco com relação a processos, com relação a situação do consumo de energia. Né? Mas quando a gente parte para empresas menores, tá? Empresas comerciais, aquele cara que o negócio dele é vender produto, ou ele tem um grande restaurante, ou ele tem um mercadinho, né? O foco dele não é esse, ele não entende nada de energia. Né? Então, mas ele entende o seguinte, ele sabe que, por exemplo, eu não posso colocar um produto quente dentro do refrigerador junto dos outros que já estão gelados. Né? Por quê? Porque você está tirando energia de um do outro. Né? Então, isso daí, você tem que documentar o processo. Olha, repositor, se faz dessa maneira. Ou seja, fazer as coisas da maneira certa. Né? Capacitação. Então, tem que capacitar, tem que gerar engajamento. Né? Isso é muito importante e gera resultado. Depois, monitorar. Né? Então, por quê? Porque senão a gente não coloca, não estabelece metas, não estabelece KPIs. Né? Ou seja, qual que é o objetivo do seu setor? Ah, reduzir o custo de energia. Tá, mas quanto? Onde? Como? Como que eu vou medir? Muito importante a gente monitorar. Tá? A gente vai ter palestra falando sobre estratégias de monitoramento. Tá? Tem várias empresas aqui, patrocinadores nossos, que trabalham com isso. Então, é muito importante a gente adotar políticas de monitoramento. Né? E os controles, né? Ou seja, que ferramentas a gente vai utilizar para monitorar, né? Para controlar. Não precisa... muitas vezes, tá? Se você tem uma indústria gigante, lógico, você pode investir num equipamento, num sistema de monitoramento. Então. Mas se você tem um pequeno comércio, tá? Uma dica que eu dou, eu aprendi com o meu pai. Tá? E isso eu aplico e a gente aplica há muitos anos, desde, sabe, da década de 80. Tá? Eu aprendi gestão de energia e eficiência energética com o meu pai. Trabalha, ele é um excelente profissional nisso. Tá? Que é o quê? Uma planilhazinha de controle embaixo do medidor. E todo dia você chega lá e anota, né? Você pede para quem abre abrir a porta, vamos estabelecer um procedimento. Olha, abriu a porta do supermercado, alguém vai lá e anota no medidor o número. Tá? Você não precisa nem informar muito, você vai ver que todo dia vai aumentar lá 100, 200, 200, 200, 200. Um belo dia aumentou 400.
Então você explica, olha gente, se aumentar, dobrar, aconteceu algum problema. Então fica mais fácil de você identificar quando teve o problema. Então, enfim, é um exemplo básico de monitoramento para mostrar para vocês que você não precisa investir tanto em tecnologia, tá? Você precisa investir em ideias, em processo, em fazer com que a coisa aconteça. Tá? As ferramentas vêm para automatizar um processo que você já desenvolveu. Tá? Então, não é, a gente não fala para sair comprando ferramentas e soluções antes de estabelecer um processo. Tá? Você automatiza o que você já resolveu, né? O que você já estabeleceu como a sua rotina. Aí você automatiza essa rotina. Ok? Então, cada um desses itens, a gente vai ter um especialista aqui na Semana da Eficiência falando com a gente, tá bom? Então, vamos aqui para o próximo slide, tá? Então, ali a gente tem, vamos só recapitular aqui, tá? Eu falei que eu vou ser bem básico e bem didático, tá bom? Então, a gente já comprou o insumo de uma maneira eficiente, a gente está utilizando ele de uma maneira eficiente, a gente está fazendo isso com uma equipe reduzida, ou seja, todo mundo fazendo o seu trabalho, a gente está reduzindo o custo. Tá? Como é que eu vou elencar? E eu descobri em cada um desses itens, tá? Eu descobri pontos de melhoria, ou seja, eu tenho pontos de melhoria nas minhas instalações, eu tenho pontos de melhoria na utilização de energia. Tá? Como que eu vou fazer? O que, que eu tenho que fazer? Qual que é o levantamento das ações? Como que eu vou planejar isso daí? Tá? Primeira coisa é definir uma matriz de prioridades. Tá? Então, basicamente, a gente tem alguns tipos de ações que a gente pode desenvolver, tá? Que são ações administrativas, ou seja, no tocante a uma alteração de contrato, enfim, vou migrar para o Mercado Livre, ou vou comprar de geração distribuída. Então, isso são medidas administrativas, né? As medidas lá de planejamento, de treinamento, de capacitação, né? Então, são medidas de dificuldade relativamente baixa, né? Que tem um impacto médio, né? Então, a gente consegue, dependendo das ações, ter um impacto muito, muito bom, né? E um resultado muito rápido. Tá? Muitas delas questões de dias. Né? Então, isso é muito bom. Então, a gente tem que planejar sempre ações que tenham custo menor. Então, isso é o que a gente vai definir na matriz de prioridades. Né? Então, as ações técnicas envolvendo troca de equipamento, envolvendo regulagens de equipamentos, né? Então, elas têm uma dificuldade média, ou seja, a gente já tem que procurar um especialista. Tá? Isso é uma ação, uma coisa que eu tenho que falar. Tá? Não tenta fazer sozinho. Não precisa fazer sozinho. Não tenta pegar videozinho, isso, aquilo, e aprender. Tá? Procure um especialista, é sempre a melhor solução. Né? Procura, se tiver envolvendo instalação, tem que ter um engenheiro, com CREA, com toda segurança, né? Com todas as normas, seguir todas as normas. Logicamente, você precisa entender quem chamar. Né? Então, por isso que a gente faz todo esse evento, tá? Para que as pessoas mostrem o seu trabalho, mostrem o que é possível de ser feito, tá? Para que você possa, consumidor, possa buscar um especialista. Tá? Então, isso é muito importante. Tá? Então, a parte técnica, deixar para quem é técnico. Tá? Então, a gente tem uma dificuldade média, a gente tem um alto impacto. Tá? Vamos pegar aqui o caso de sistema de iluminação. Tá? É o clássico. Tá? Pegar uma loja que tem um monte de lâmpada fluorescente comum, a gente substitui para LED. Então, o resultado, o impacto é altíssimo, né? E o resultado é muito rápido. Colocar portas em refrigerador, em expositores abertos. Tá? Eu falo muito de supermercado porque eu desenvolvi muito trabalho com supermercado. Tá? Desculpem se eu caio sempre nesse mesmo exemplo, mas eu fiz um trabalho muito forte junto aos supermercados. Então, a gente vê isso claramente, né? Dentro desses negócios. Né? E é a questão de tipos de ação, de planejamento, né? Que é uma alta dificuldade, ele tem um impacto médio e o resultado ele é mais lento. Tá? Mas a gente tem que levar a fundo todas as opções. A gente
que analisar todas as opções que a gente tem para reduzir nossos custos, né? O que seria essa questão do planejamento? A gente teve uma palestra muito boa com o Rafael Pimenta, inclusive ele vai fazer uma outra palestra aqui na Semana da Eficiência hoje, às 14 horas, tá? Mas vai estar disponível no nosso canal do YouTube também, e a gente teve uma palestra anterior onde ele falou de modalidade de produção, modulação da produção, ou seja, você modular a sua produção conforme o seu custo de energia, né? Então, fazer eficiência energética modulando a produção. Essa é uma técnica, né, um tipo de ação que ela envolve planejamento, né? Não é você simplesmente falar, vamos fazer, tirar, deslocar o horário. Ele exige pesquisa, exige muito estudo, né? A dificuldade é alta, né? O impacto médio, ele não vai reduzir tanto o teu custo de energia, né, e o resultado lento, mas ele é muito importante, porque ele é perene, permanente. Então, vamos imaginar uma piscina furada, você vai do buraco maior para o buraco menor, até o momento que você não tem mais nenhum vazamento, ou seja, que você está totalmente eficiente, né? E depois disso você tem que manter a eficiência ao longo do tempo. Então, isso é muito, muito importante, tá? Eficiência energética, ela não é um projeto, tá? Que você tem início, meio e fim. Ela pode ser feita de vários pequenos projetos, mas ela tem que estar permanentemente dentro da sua estratégia, dentro do seu pensamento, tá? E isso não importa o tamanho, tá? Não importa o tamanho da sua empresa, tá? Então, o que que a gente tem ali? Diversas etapas que fazem isso aqui. Eu vou falar um pouquinho, depois a gente vai ter outras palestras que vão falar, mas algumas coisas que existem, né? O pré-diagnóstico, onde você consegue fazer aquele primeiro levantamento, das instalações, né? Então, para fazer um especialista vai atuar com você, então ele tem que fazer um primeiro levantamento, né? Para quê? Para poder definir um escopo de trabalho e efetuar um orçamento e um contrato para você, né? Então dentro dessa característica, a gente já começa a pensar no trabalho, isso eu avaliando um trabalho externo, né? Então, depois existe o quê? O diagnóstico energético. Então, após um pré-diagnóstico, é um aprofundamento das suas instalações, né, como se fosse um exame geral do que está acontecendo, é um diagnóstico, né, como se fosse um diagnóstico médico, ou seja, eu vou descobrir quais são todas as dores que você tem, tá? Eu vou descobrir quais são todas as suas doenças, né, e vou enumerar, e vou fazer um plano de ação para essa doença. Depois eu vou executar, ou seja, a gente vai aplicar os remédios e depois a gente vai medir e verificar. Então, basicamente, essas são as etapas que a gente tem que pensar. Tem que fazer isso circular, né? A gente tem que avaliar. Então, nesse momento, todos os itens de consumo de energia que influenciam o consumo, tá? Por que que eu coloco aqui todos os itens que consumam energia? Porque muitas vezes, gente, as pessoas imaginam que eficiência energética é coisa de eletricista. Que é um negócio que é elétrico, né? Elétrico. Então, o que acontece? Energia, a energia elétrica, ela faz acionar o que tem o trabalho. Então, a gente tem que avaliar, na verdade, são os equipamentos que consomem energia. É o trabalho que a energia elétrica produz. É motor, é refrigeração, é iluminação, climatização, né? Fatores que influenciam o consumo, por exemplo, envoltório, né? Então a gente tem todo janelas, por exemplo, né? Se você tem um envoltório da sua edificação de uma maneira ineficiente, você vai precisar o quê? Mais ar-condicionado. Então a gente, tudo que implica em consumir energia, o que influencia nesse consumo, ele deve ser avaliado, né? E tudo isso a gente tem o quê? Conservação e eficiência. A gente aumenta a nossa produtividade, lucratividade, né? Sustentabilidade, né? A questão de créditos de carbono, né? Enfim, eu vou depois responder, selecionar algumas perguntas aqui, o Douglas está me perguntando aqui, né? Então já foi, Douglas até respondendo, o Douglas, ele perguntou o seguinte, né? Se você estivesse iniciando hoje, por onde
começaria em termos de treinamento e capacitação, né? Então, Douglas, a primeira coisa é realmente a gente começar, a gente pegar e identificar, fazer esse levantamento de ações, né? O que, que eu posso fazer, né? E listar todas as atividades que eu posso tornar a minha empresa mais eficiente. E começar a identificar, olha, o que é mais fácil de fazer, né? O que é mais fácil de fazer? Então, é por aí que a gente vai. Logicamente, com treinamento, a parte de treinamento e de capacitação, é a primeira coisa, você se informar. A jornada da eficiência e a semana da eficiência energética é o primeiro passo para isso. Você vai ver acompanhando os diversos vídeos que vão ter, né? Esses vídeos vão ficar disponibilizados, as apresentações também, né? Acompanhando todos os vídeos, enfim, o conhecimento, você vai começando a observar, né, que você tem aqueles sintomas. Eu comparo isso muitas às vezes a uma doença, ou seja, às vezes, muitas vezes você tem a doença, mas você não sabe. Agora você ouve de uma outra pessoa, ou você lê um artigo falando daquele sintoma, você começa a identificar, opa, eu tenho isso aqui. Então, peraí, eu vou pesquisar, ou vou perguntar, vou chamar um especialista para ver se eu tenho realmente esse problema. Tá? Então, essa é por onde a gente começa. Né? Então, pelos itens de maior consumo, ou seja, você pegar uma parte de comércio e serviços. Né? Quais são os itens de maior consumo? Iluminação, refrigeração, geladeiras, enfim, e climatização. Tá? Hotel, supermercado, banco, ar-condicionado. Né? Ar-condicionado, iluminação. Então, a gente tem que atacar, esses são os primeiros itens. São os itens que mais consomem energia. Tá? Fazer também o treinamento, ou seja, uma coisa que é muito engraçada, tem muitas empresas que têm uma manutenção muito eficiente, né? Mas tem outras que também não têm. Né? Uma vez o cara me perguntou, nossa, mas a iluminação ao longo do tempo ela começa a perder o brilho, né? Eu perguntei, você já experimentou limpar a luminária? O cara, não, mas a luminária está brilhando, olha, ela está limpinha. Né? Não, não está, porque a nossa luminária é como um carro. A gente acha que está limpo, a hora que a gente se encosta nele, a gente viu que saiu uma camadinha de poeira. Aquilo lá reduz em 5, 10, 15% a iluminação. Né? Então, às vezes é um procedimento básico, né? Às vezes não é. Então, tudo isso influencia, tá? Você não precisa instalar mais lá, você precisa limpar as que tem, entendeu? Então, cara, Douglas, assim, a gente tem que pensar em todos os itens, tá? Muito obrigado pela pergunta. O material depois ele vai ficar disponível, como eu falei, no site da jornada da eficiência, tá? É só ter um pouquinho de paciência, depois todo mundo vai ser avisado primeiro. E para isso existe até uma ISO, né? Que é a ISO 50001, né? Que a gente tem lá o Plan, Do, Check e Act, né? Então, todo aquele processo de ISO de melhoria contínua, a gente tem ligada à gestão de energia. Vou tomar uma aguinha aqui. Travou, né? Ou seja, coisas básicas, como desenvolver a política para o uso mais eficiente da energia, fixar as metas e objetivos, né? Usar os dados para compreender melhor e tomar as decisões, medir os resultados, rever como essa política funciona e melhorar continuamente. Isso é a ISO. Tá? Mas a gente não precisa necessariamente implementar a ISO 50001. Né? Desculpe. A gente não precisa implementar, a gente precisa agir, tá? Isso aqui é um rótulo depois que nos ajuda e facilita para um monte de coisa, a gente vender mais produtos, etc e tal, como de qualidade total, ou seja, estabelecer processos, ter rotinas, tá? Mas a gente pode agir na eficiência energética, né? Agir atuando, sendo melhor, tendo essa melhoria de consumo, tá? De uma maneira muito firme e de uma maneira contínua, tá? Então, qual que é a grande missão, gente? Tá? Hoje, assim, essa minha palestra, hoje, ela é bem rápida. Ela é uma introdução a todas as outras. Tá? Então, qual que é a grande missão que cada um tem? Né? É tornar a gestão de energia uma tarefa simples, cotidiana e profissional. Tá? Você precisa ter um profissional específico para isso? Não, pô, se tua conta é de R$5.000 por mês, você não vai ter uma pessoa específica para ficar cuidando disso. Né? Você sempre que pegar a tua conta, você vai, faz o giro, pega o teu checklistzinho e vai verificar todas as ações, se elas estão sendo desenvolvidas ou não, e procurar esses furos na sua piscina. Né? Então, de uma maneira simples, de uma maneira cotidiana. Né? Então, a gente tem que sempre
sempre atuando, né? Se você tem uma fatura de 50 mil reais, opa, qual que é o impacto disso dentro dos teus custos? Se você tem uma fatura de 100 mil reais por mês, 500 mil reais por mês, se você gerencia 100 imóveis, tá? Aí é a hora de pensar em estruturar realmente um departamento de energia, tá? Por quê? Porque faz sentido e ele reduz o custo, né? Você tem um grande benefício com isso, né? Gente, eu vou mostrar para vocês aqui, eu quero compartilhar novamente, tá? Por enquanto é isso, foi uma apresentação bem genérica para introduzir a eficiência energética, introduzir a gestão de energia, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui um pouco da agenda e do que a gente vai ter durante essa semana, ok? Então, vou pegar aqui, vamos voltar ali no site, tá? Então, vou pegar aqui a nossa agenda, tá bom? Gente, olha aqui, então. Eu falei geral com vocês da eficiência energética e de gerenciamento de energia. Às 14 horas, hoje, a gente tem sobre diagnóstico energético, onde o Rafael ele vai ir a fundo a cada um dos itens que a gente pode reduzir custo. Vamos falar sobre a ISO 50001 e as outras ferramentas de eficiência energética. Okay? Às 15h30, o professor Edivaldo Santana ele vai dar uma aula para a gente. O professor Edivaldo, ele é fantástico. Sobre o sistema elétrico brasileiro e sua dinâmica. Então, a gente entender o que, né, quais ações a gente tem, por que que tem os aumentos de energia constantes, né, quais são as regras, quem que inventa isso, qual que é o papel da ANEEL, qual que é o papel da ONS, para a gente entender um pouquinho toda essa dinâmica. Tá? Às 17 horas, a importância financeira e ambiental da eficiência energética, né? Como falando sobre modelos de contrato e os financiamentos do projeto, ok? Com o Alexandre. Alexandre é fantástico, há muitos anos, em grandes projetos de eficiência energética, vai trazer muito conteúdo para a gente. Hoje, às 19h, a gente tem a plenária de abertura, tá? Então, a gente vai receber ali o presidente da Abesco, o Frederico Araújo, o Adenilson Belisário, que é da Ashrae, o Ricardo Castanho, da Câmara de Comércio Brasil-Alemanha, o Luciano Marcato, diretor de Eficiência Energética da Abrava. Tá? Então, todos eles vão comentar um pouco da importância da eficiência energética em todos esses temas. Tá? E a gente tem uma semana inteira recheada de assunto. Olha lá, lembra que eu falei comprando energia, modelos de tarifa, mercado livre. O Frederico, ele é advogado, ele trabalha nisso, ele sabe tudo sobre tarifa de energia, sobre mercado livre, sobre geração distribuída, ele vai ajudar a gente a comprar melhor energia. Tá? Depois a gente tem o Márcio Pena falando sobre eficiência energética em sistemas de vapor. Tá? Então aí a gente já começa a se aprofundar nos itens que a gente pode reduzir custo. Tá, gente? Olha lá, já começamos aqui de vapor. Depois o Maurício, estratégias de medição de energia e a preocupação com a qualidade. Tá? Então, outro excelente conteúdo. Depois vem a Letícia falando sobre as boas práticas de apresentação de projetos para os programas de eficiência energética das distribuidoras. Ou seja, aqui, gente, tem dinheiro para financiar a eficiência energética nas empresas. A gente tem que fazer projeto, apresentar projeto, mas é importante. A gente está tendo um momento de algumas medidas provisórias que estão alterando um pouco esse processo. O Frederico da Besco vai comentar um pouco isso com a gente. Tá? Amanhã à noite a gente fala de startups e eficiência energética, tem muita gente boa e nova fazendo um trabalho excelente na área de eficiência. Na quarta, a gente foca mais para a área de comércio e serviços. Tá? Então a gente vai falar ali, o time da Grinello, a Mariana, que é especialista em iluminação, que já realizou centenas de trabalho na área de iluminação. Vai falar sobre iluminação, muito além do LED, não é só trocar, tem um monte de coisa para fazer. Né? Depois, às 14 horas, nosso amigo Luciano vai falar sobre a aplicação das normas e as tendências de eficiência energética para climatização. A climatização é um dos itens que mais consome energia em todo qualquer tipo de empresa no setor comercial. Seja ar-condicionado, a gente é de um país tropical, esquentou, meu amigo, ar-condicionado, não é? Aí a tarde inteira vai ser dedicada a isso. Tá? Às 15h30, o pessoal da Grinello
em como identificar e aplicar soluções de eficiência energética em climatização. Tá? Aí que vocês me perguntaram, ali o Douglas perguntou, por onde eu começo? Aqui a gente começa a entender as coisas. Tá? Às 17 horas, os recursos e os benefícios da eficiência energética, né, com o pessoal da Johnson Control e da Itachi. E amanhã, e na quarta também, uma plenária falando sobre os cases de eficiência energética em comércio e serviços. Ótimo. Na quinta-feira, a gente já vai mais para a área da indústria, tá? Vamos falar de fator de potência no contexto da qualidade de energia, que não é só indústria, comércio também tem problemas de fator de potência. Às 14 horas, eficiência energética em processos térmicos. O Cláudio, ele é um showman, né? Ele fala muito bem sobre processos térmicos. Depois a gente vem às 15h30 falando de motores, né? Então a estratégia para eficiência energética eficiência motriz na indústria, tá? Com o Fabiano Andrade, vai falar de motores, indústria 4.0. Depois, manutenção industrial com foco em eficiência energética. O Abrão, nosso amigo da Detergente CP, já fez evento aqui na Jornada de Eficiência. Ele foi simplesmente fantástico, é outro item que vale a pena vocês verem. E, à noite, a Renata comanda uma plenária sobre cases de eficiência energética na indústria. Tá? Na sexta-feira, a gente vai trabalhar um pouco internamente. Tá? Então, o Tomás vai ajudar vocês que têm empresas do setor de energia, pessoal da Zesco, distribuidora, enfim, ou de qualquer outra empresa, né? Ele vai trazer um pouquinho para a gente, né? Transformando estratégia em realidade. Então, aplicando agilidade, técnicas ágeis numa empresa de energia. Mas serve para todo mundo, tá? Então, como a gente pode ser mais ágil nesse processo? A gente ficou... Eficiência não é só energética. Eficiência em todos os âmbitos da nossa vida, né? Acho que as tarefas, a gente deve também cumpri-las de uma forma ágil. Então, ele vai mostrar um pouquinho como eles fazem esse trabalho. Ele tem uma experiência muito grande lá como gerente de portfólio da Votorantim Energia. Né? Então, vai participar também. Às 14 horas, você que tem um pequeno comércio, uma pequena indústria, um restaurante, enfim, eficiência energética não é só para os grandes, não é só para os gigantes. Né? Então, o Gerson Sampaio, da Electro, vai vir falar como reduzir custo em pequenas e médias empresas. Tá? Às 15h30 da sexta-feira, eu trago meu amigo Paulo Antunes, da Siemens, ele vai falar para a gente da transformação digital no setor de energia. Então, como as ferramentas podem ajudar a gente na eficiência energética, enfim. Tá? E vamos finalizar na sexta-feira que vem com uma palestra do Frederico Araújo, que é de presidente da Vesco e também CEO de uma das grandes ESCOs do Brasil, falando sobre o mercado de eficiência energética, né? Quais os modelos de negócio, qual o potencial de gerar empregos dentro desse setor que tem um potencial tão grande. A gente são bilhões, então o mercado de bilhões pode gerar muito emprego, muito modelo de negócio. Tá? Então essa dinâmica a gente pode ir trabalhando muito bem. Eu fui certeiro alemão, coisa de alemão. Olha, vai bater uma hora de palestra de apresentação agora, ok? Gente, eu vou agradecer a todos pela participação, ok? Aqui meu nome é Gerson Ferraz, então ali perguntaram quanto tempo eu trabalho com isso, então eu tenho 45 anos, eu desde criança, eu já via meu pai fazendo montagem na época de banco de capacitores numa fábrica que ele tinha, então já atuo há muitos anos com essa questão. Tá? Não tanto técnico, acabei indo para o lado mais de gestão, mais né, de fazer, promover essa união entre todos. Tá? Então, aqui está o meu telefone, meu e-mail. Agradecer de coração a participação de todos. Foram aí mais de 150 pessoas, a gente está agora com 175 pessoas assistindo ao vivo. Imediatamente depois que terminar essa transmissão, o vídeo já vai ficar disponível para vocês no nosso canal do YouTube, tá? Tá aqui mostrando para vocês aqui, voltando aqui, ó, no sitezinho, tá? Aqui em cima, ó, tá vendo? Tem um linkzinho ali, comunidade. A gente tem a nossa comunidade no Telegram, no LinkedIn e no YouTube. Clicando ali você acessa o nosso canal do YouTube, que lá tem muito conteúdo, tá? Agradecendo novamente aos nossos patrocinadores, a Daikin, a Green Yellow, a Johnson Control Itachi, a Abri, a IMS,
a Totex, a Energisa, a Electro e a Bienergy. E a todos os nossos apoiadores também. Tá bom, gente? Foi muito legal falar com vocês. Espero que em breve a gente possa fazer uma semana da eficiência energética presencial, onde a gente possa se cumprimentar, onde a gente possa conversar, tomar aquele cafezinho nos intervalos. Eu acho que o evento online ele é muito bom, mas o evento online também o evento presencial ele é bom, que a gente faz relacionamento, né? A gente não foi feito só para ficar via internet. Gente, um agradecimento forte para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo, tá? No site, você pode acompanhar pelo site e pelo YouTube, tá bom? Todas as palestras. No site é ali, a gente colocou, você entra no site, coloca seu e-mail e coloca ali a somatória 2 mais 2, alguma coisa, que é a conferência, para não vencer um robô, enfim, a gente está tendo muitos ataques, né? Hacker hoje em dia, né? E daí você já vai direto para o acesso ao vídeo, tá bom? É muito simples, gente, é muito simples, tá? Um abraço a todos, muito obrigado e se cuidem por aí. Tchau, tchau.